Plantão da TV Passos. Um oferecimento Unimed Sudoeste de Minas. Aqui tem gente, aqui tem vida, aqui tem Unimed. Jardim Jacarandá. Tudo o que você procura reunido em um só lugar. Posto RVM Passos. Qualidade e atendimento diferenciado. Unisul Supermercado. Tudo para deixar sua vida muito mais gostosa. Adega e Mercearia Nossa Senhora Aparecida. Mercearia e bebidas em geral. Pisante Calçados. Caminhando com você. Emílio Materiais Elétricos. Linha elétrica em geral para Passos e região. Pizzareto. A pizza mais tradicional da cidade. Pontual Negócios. Soluções em crédito imobiliário. Center Pisos. A solução inteligente para o seu projeto. Café Silva. Cada vez melhor. Pontual Contábil. Assessoria contábil em geral. Honda Motopassos. Vem pra Honda Motopassos. São 19 horas 47 minutos. O Zé está ao vivo aqui, trabalhando muito nesta segunda-feira, né? Descansou o final de semana. Tivemos o feriado aí, mas no feriado a TV Passos acompanhou a paixão ao vivo. Que coisa mais legal. Que coisa maravilhosa que foi o espetáculo da Paixão ao Vivo. Daqui a pouquinho eu vou passar um pedacinho para vocês, parabenizar o Maurílio, parabenizar muito o Felipe, que, gente. Que organização! Eu que fiquei nos bastidores, eu fiquei preso nos bastidores ajudando. Estava lá junto com o Vitor Hugo, com a Dani, com a Rô, com o Bruninho para fazer a transmissão. E eu fui lá para cima, porque eu tinha que avisar o Vitor Hugo a hora de colocar no ar. Aí foi bom que o canhão não funcionou logo de cara, deu um problema, esquentou. Logo eu avisei ao Denilson, que falou algumas palavras. Então, de parabéns o Chiquinho pela organização. Matheus Piotto, que ajudou também na direção. A organização foi maravilhosa. Daqui a pouquinho eu vou falar sobre isso. Mas o grande assunto deste feriado, do dia 29, foi estradas rurais. Nós sabemos que Passos tem uma gama de estrada rural muito grande. Conversando com o secretário hoje na entrevista que nós vamos trazer agora, são mais de 3 mil quilômetros de estradas rurais e galhos, né? E essa administração, estou defendendo aqui, porque eu defendo o Nenê na Manuela, porque eu acho que o Nenê é um cara bem intencionado, e o Nenê pegou uma secretaria que é a maior da prefeitura. Vocês sabiam disso? Que a secretaria do Nenê é a maior da prefeitura. Está lá Estradas Rurais, está lá PROCON, está lá Meio Ambiente e está lá Agricultura. É muito grande a secretaria. E o Edmilson esteve aqui numa entrevista, nos lembrou que antigamente as estradas rurais ficavam por conta da Secretaria de Obras, que é uma ideia também do Nenê na entrevista que ele passou aí para a gente. Então, as pessoas que nos assistem sabem que eu acompanho tudo nessa cidade. Isso até às vezes causa um certo ciúme pela ligação que a gente tem com Câmara Municipal, com o Judiciário, com o Ministério Público e principalmente com a administração municipal. Por quê? O repórter tem que estar bem informado. Nós temos um bom relacionamento com o nosso comandante, comandante Abdala, né? Com o Diogo, que é o capitão, comandante da 77ª CIA de Polícia. Temos relacionamento em todos os lugares, por quê? O jornalista tem que ser bem informado. E às vezes é mal interpretado também, né? Porque esse segmento, e eu repito mais uma vez, como eu falei quinta-feira, ele veio para ficar. É um segmento que vai mandar no mundo. Aliás, tem um vídeo que eu mandei para o Vitor Hugo. Depois, se você pudesse passar aquele vídeo para mim, Vitor Hugo, que você guardou ele, que eu te mandei no Instagram, de um publicitário falando, eu queria. E queria aqui, no início do meu programa, dizer o seguinte, um abraço todo especial ao Sanjo Soares. Digo isso porque o Sanjo só saiu da TV Passos porque a TV Passos tem uma linha de não ter lado político. Quando o Sanjo veio para cá, há um ano atrás, porque hoje, na sua página, ele estará completando um ano de Saga na Cozinha, nós dizemos ao Sanjo, explicamos isso para ele, a dificuldade que é
para lidar com um candidato aqui dentro, ele é um pré-candidato a vereador, vai ter que passar por convenção, e a amizade que eu tenho com outros pré-candidatos. Então eu expliquei isso para o Sanz, ele entendeu, saiu daqui numa boa, e hoje tentaram fazer um punhado de inverdades com o Sanz a meu respeito. Então, Sanz, tenha todo o nosso respeito, admiração, carinho, que você seja feliz aí no seu canal, com esse um ano que está completando hoje. E outra coisa, só não levei a público isso antes, a pedido do Sanz. Falou, Zé, deixa eu me estruturar. Hoje, ele falou que eu podia falar, então eu estou falando. Não foi para você, Sanz, é para outra pessoa. É uma pessoa bem ralé mesmo, ralé demais. Deixa eu mandar um abraço aqui, que está curtindo a gente, vai assistir o meu grande amigo Nenê da Manuela falar, que é a Damares, que não perde a gente, né, Damares? O Denilson César, parabéns a você também, secretário. Secretário que deu tudo para que esse evento fosse realizado. O Zé Augusto faz um trabalho muito, mas muito importante lá na Secretaria de Meio Ambiente, que o Nenê vai falar aí, importância, que deveria ser uma secretaria só para meio ambiente. A Ângela Carvalho, que é nossa primeira aqui em todos, o Robson de Jesus, meu amigo Alaf, Alaf tá gente boa demais, a Rô, minha esposa, né, o Robson de Jesus, ótima noite, Zé Carlos e Vitinho, toda a equipe, obrigado, viu, Robson, também está vinculado ao bem-estar animal e meio ambiente, aí, ó, para você ver, é verdade, que ele até fala aí da construção aí do veterinário lá, né, a Fernanda, que a ex-secretária Fernanda, outro dia nós estávamos caminhando, eu ouvi, ela falou que já tinha corrido, a Vanessa e Fernando. A Vanessa tinha corrido quantos quilômetros já? 21. Ah, estou cansado para você. A Larissa Pardo, um abraço para a Larissa, professora de inglês. Meu grande amigo Zé Geraldo Maia Alonso, Abadia lá em Uberlândia, o Deusmar Pereira, o Tales da TV Paz, a Rejane Valtim, estão aqui, o Antônio Carlos, Den Alves e o Luciano Medeiros, todos acompanham agora a entrevista com o nosso secretário, meu grande amigo Nildo Luiz, chegou também, Desi Ferreira, Gilberto Ferreira da Silva, todos acompanhando a entrevista que eu fiz com o nosso secretário. Gente, faz tempo que eu estou querendo bater um papo com o Nenê está sempre trabalhando e eu sei desse trabalho, já o defendi várias vezes lá, porque eu sei o trabalho que foi desenvolvido aqui. Mas hoje nós vamos bater um papo, Nenê, eu fiz questão de vir aqui hoje, porque nós passamos um período chuvoso aí. Quando eu cheguei aqui no seu gabinete, você estava conversando com a Rosa, e não teve jeito de não acompanhar, né? Porque a Rosa foi no meu programa, fazer essa introdução, e ela falou assim que nós temos diariamente mais de 5 mil quilômetros de estrada rural rodados aqui. 5, 6. Prazer tê-la aqui na TV Paz. Boa noite para você. Boa noite, Zé Carlos. Boa noite, Vitinho. Boa noite a todos que estão assistindo a gente nesse momento. Nenê, na região da Rosa lá, teve algum problema? Ocorreu tudo bem? Ô, Zé Carlos, nós passamos por um período chuvoso. Não foi excesso de chuva, não. Mas foi uma chuva, aquela chuva mansa, como diz os mineiros. E ela foi prolongada, ela não parou. Ela ficou 9 dias chovendo sem parar. E a terra encharcada. Com isso aí, acaba dando atoleiro, dando problema. Mas graças a Deus, tivemos sim alguns problemas, mas foram direcionados. Tivemos um problema aqui na linha da Julieira, um problema no Frigon, porque furaram para passar uma canalização. Deu problema, tivemos outro problema na Mumbuca, mas foi coisa direcionada. Graças a Deus, já solucionamos parte de todos esses problemas e estamos tocando. É, por incrível que pareça, depois de tanta chuva, reuni com a Rosa, agora a secretária de Educação, a mesma me disse, falou, Nenê, até então não tive nenhum incidente, nada que o transporte escolar não chegasse nas escolas. Nenhum aluno hoje deixou de ir para a aula, deixou de ir para as escolas, devido ao transporte escolar não funcionar. Graças a Deus, todo o transporte escolar meu está funcionando. Nenê, vamos lá, vamos começar do começo, como toda a priori da história. Fala um pouquinho desse, você chegou com uma secretaria totalmente diferenciada do que é hoje, né? O que você tinha de maquinário quando você chegou aqui, Nenê? Ô Zé, quando eu cheguei, que ajudei o Diego na transição, quando a gente estava fazendo a transição, eu fui acompanhando todas as secretarias, mas não tinha jeito de ficar direto nessa secretaria para acompanhar, porque eu não era o secretário, eu estava fazendo simplesmente trabalho de transição. Quando eu assumi a pasta,
O pessoal do sindicato reuniu, me indicaram na época que eu assumi a pasta, eu foi de assustar, assustei, viu, Zé Carlos? Ó, a gente tinha dois veículos leves para transportar os motoristas, operador de máquina, que era todos dois, um palinho, se eu não me engano, e um ninho, doado pelo IMA, nem da prefeitura, não era, doado pelo IMA. Um estava rodando, o outro estava encostado. E uma Kombi escolar cedida pela SEDESC. Então não tinha veículos leves. Maquinário tinha duas máquinas, motoniveladora rodando e duas encostadas. Uma já estava encostada, se eu não me engano, já fazia 4 anos. Pá carregadeira, tinha uma pá carregadeira, fazia 8 anos que ela estava encostada. Então, eu não sabia o que, que fazia. O orçamento do ano anterior, para comprar não tem jeito. Aí o que, que a gente fez? Coloquei na balança o que, que poderia ser recuperado desses equipamentos. Colocamos, isso dá para recuperar? Dá. Isso não dá? Não dá. Tá certo? O que, que nós fizemos? Recuperamos o que deu para recuperar e o restante foi tudo para o leilão. Isso que a gente veio fazendo. E hoje? Hoje você tem maquinário, pelo menos para manter o dia a dia? O Zé Carlos, falar que tem, eu estou mentindo. Não tem, não. Tem, não. Não tem, não tem. Temos que fazer mais investimentos na pasta. O prefeito já vem fazendo. Mas isso aí não é ao longo de 1 ano, 2 anos, 3 anos, não. Isso é ao longo do trabalho que a gente vai fazendo. Eu estou aqui de passagem, mas pode entrar outro secretário, ele tem que investir na pasta. Nós já compramos aqui, ó, pra vocês terem ideia, veículos leves, nós compramos, eu consegui ganhar em parceria com o IMA, 4 veículos leves. Quatro. Peguei 2 do SAI, uma caminhonete, compramos mais 4 veículos, está rodando, graças a Deus. Sempre, Zé Carlos, sempre vai ter 1, 2 na oficina. Você nunca vai rodar com toda a frota. E o investimento na máquina pesada, nós adquirimos uma reta escavadeira, outra pá carregadeira, até o deputado Cássio que ajudou a gente nessa verba aí, junto com outro deputado federal. Está para chegar outra pá carregadeira. Adquirimos 2 caminhões trucado, traçado, para puxar material, para colocar nas estradas rurais. Esses 2 caminhões, para vocês terem ideia, eles fazem serviço de 6, 7 caminhões ou mais, que é 2 caminhões grandes, trucados. E adquirimos um britador de pedra, que no momento ele não está trabalhando, tem que fazer uns reparos lá, que teve um incidente lá, o pessoal foi lá, furtou umas peças dele, complicado. Isso aí está ocorrendo, a gente está vendo aí, ó. E só nesse feriado, o que, que foi assalto que teve? Nossa, foi uma loucura, né, Zé Carlos? Então tá aí. E adquirimos 3 caminhões, só para você ter ideia, 3 caminhões para coleta seletiva, que está rodando 100%, graças a Deus. Porque essa pasta aqui, gente, não é só a estrada rural, não. Hoje a gente faz mais de 40 prestações de serviço. Até o PROCON está aqui, né? Até o PROCON, viu, gente? Ó, até o PROCON está nessa pasta, é uma loucura, viu? Ó, outra coisa que estamos fazendo aí. Fizemos muita coisa aqui, principalmente na área ambiental. Até com um hospital veterinário, graças a Deus, começou a construção. Se Deus quiser, ainda sai nessa gestão. Nenê, e aí eu te pergunto o seguinte, quantos quilômetros nós temos de estrada rural? Aí depois eu queria que você acrescentasse os galhos, que é o grande problema, eu acho que o grande gargalho é os galhos, né? O Zé Carlos, hoje, quando se fala é quilometragem do município de Passo, você vê aí, só as Kombi escolar, o transporte escolar roda 5.600 por dia. Eu imagino que hoje a gente deve ter uns 2.800 quilômetros que a prefeitura cuida e mais uns 500 quilômetros que o Grupo Itaiquara, o Grupo Ipiranga cuida. Então passa de 3.000 quilômetros. É um município muito extenso, viu? É um município que não é de grandes fazendas, são pequenas fazendas, sítios pequenos, principalmente a região cafeeira que a gente vê aí. É uma loucura esse município nosso. Muita estrada. É mais de 1.300 quilômetros, né? É muita coisa. É muita coisa. A gente está fazendo o possível aqui, mas se Deus quiser, num futuro próximo, aí, atender 100%, eu tenho certeza que não vamos dar conta, não. Mas o trabalho que a gente faz aqui, quem tem acompanhado de perto, Zé, quem vem acompanha de perto, principalmente alguns produtores rurais que estão aqui com a gente. Hoje um plantador de soja me ligou de manhã e falou, levanta a mão para o céu, nós nunca teve estrada tão boa quanto está tendo agora. Eu assustei, ele planta mais de 2 mil hectares de soja dentro do nosso município. Eu pensei que a hora que ele me ligou, vixe, lá vem já uma reclamação. Ele ligou para elogiar e pediu para tampar um buraco numa linha dos campos. Olha para vocês verem. Nenê, aí você sabe lidar bem com as críticas, né? É claro que você ficou aí, que eu sei, porque eu acompanho você, eu te ligo sempre. Você ficou um tempo sem uma licitação para poder fazer o serviço de máquina, né? As críticas, elas são construtivas,
tem algumas que são até pesadas, destrutivas. Como é que você lida com isso com o dia a dia? Zé Carlos, bem falado. A crítica construtiva, ela pode ser até no grupo do celular. Ela é muito importante, ela ajuda a construir, ajuda a administrar. Mas quando vem aquela crítica para magoar, para bater, aí ele bate no secretário, no prefeito. Não é assim que faz. Bate na pessoa, né? Bate na pessoa. Para que isso? Chega, me liga, marca uma reunião, vem, vamos trocar uma conversa. Uhum. Entendeu? Eu sei que política tem de tudo isso aí, mas não é assim que funcionam as coisas. Né, Zé? Você leva isso bem? Ou já teve que processar alguém? Tem dia que a pressão sobe. Já processei, já. Já abri processo, já. Uhum. Abriu, para lá. Eles vão falar, aquilo é um gato morto. Eu não sou, não. Eu tenho minha vida. Eu saio daqui amanhã, eu tenho minha vida para tocar. Que isso? Eu vou baixar a cabeça para tudo que acontece? Não vou, não. Nenê, falando um pouquinho, você falou das outras partes. Fala do meio ambiente, né? A chegada nós tivemos primeiro o Venceslau e agora o Zé, né? Os dois ajudam muito, o Zé ajudando agora, o Venceslau ajudou na época dele. Funciona bem a parte ambiental também? Num futuro próximo, essa secretaria tem de desmembrar da Secretaria de Agricultura. Só uma, né? Isto. Inclusive, na próxima reforma administrativa, na próxima reforma, eu tenho quase certeza que vai ter que desmembrar. Estradas rurais, obras... Secretaria de Obras, porque esse estrada rural é obra, ponte, mataburro, não é verdade? Parte ambiental, pega, traz o lixo para cá, não é verdade? Traz para cá. Tira de obras. Tira de obras e tem que ter a Secretaria de Agricultura para dar suporte. Porque a gente vê aí, ó, quando a gente fala de estrada rural, estou falando de mim mesmo, estou falando da minha família. Gente, o que a mola que está gerando, que está suportando, está aguentando... Não é verdade? Eu agro, está todo mundo vendo aí, gente. Então, até o Edmilson, Edmilson Parada, esteve lá na Câmara, os vereadores todos foram lá, e o Edmilson levantou essa questão que eu não lembrava, eu não sabia, que antigamente a Secretaria de Obras que cuidava das estradas rurais. Isso, era a Secretaria de Obras. Por quê? Lá eles têm os equipamentos, lá eles têm os engenheiros, e lá tem obras. Entendeu? Então teria que ser lá, não na Secretaria de Agricultura e Meio Ambiente. Não seria a ideia também de uma secretaria só de estrada rural? Poderia? Não teria. Aí você fala, não vai ter equipamento. Não, aí tudo bem que seja na Secretaria de Obras, mas tem que ter um departamento só de estrada rural. Só estrada rural. Hoje eu não tenho, hoje eu tenho um diretor, tá certo? Mas não, eu não tenho um departamento só de estrada rural. Eu até convido você, produtor rural, você, produtora rural, para conhecer a nossa pasta, que se quiser lá tomar um café com a gente de manhã, tá certo? Hoje, só para vocês terem ideia, os equipamentos nossos hoje rodam, a maior parte deles é com terceirizados. Operador, motorista, praticamente tudo terceirizado. Porque os da prefeitura, né, Zé Carlos? Praticamente já não tem mais. Foram aposentando, não teve mais concurso público. Viu? Ó, só para você ter ideia, tem um operador lá de Fortaleza de Minas, Itaú de Minas, São João Batista do Glória, tá certo? E junto com os nossos aqui, graças a Deus, tem uma equipe boa. Agora, falar que vai estar atendendo 100%, sinto muito, nós não damos conta. E outro gargalo também, Zé Carlos, é a matéria-prima para as estradas. Essa aí é de... Isso que eu ia te perguntar. Hoje, que nós passamos um tempo aí embargado, né? Não sei na onde tirar cascalho. Hoje, pelo menos, você tem na onde tirar o cascalho? Ô, Zé Carlos, a gente licenciou várias cascalheiras depois que a gente entrou. Principalmente uma aqui na BR-146. É ali que a gente tritura, moe para fazer o material. Ali, sim, a gente tá tirando. Tem na Julieira, tem praticamente quase todo o município. Mas, muitas das vezes, o produtor rural, ele não gosta de dar o material. E eu vou falar para você, produtor rural, quem faz toda a parte burocrática, tá certo? Nessa papelada aí é a própria prefeitura, viu? Simplesmente você vai só assinar autorizando, mas fazemos tudo. Se você tiver cascalho na sua fazenda, faça essa doação. Ali perto do Terra Roxa, tá parado ali? No momento, tá pegando só cascalho bruto, não cascalho moído, porque o britador tá parado, igual eu te falei. Então, mas se o britador, você consertar ele, é coisa muito cara, aí você pode voltar a pegar ali? Claro, ali pode pegar, ali tá licenciado para muitos anos. E ele tem material para vários e vários anos. Ele tirou muita terra que levou para Nações, né? As terras que saiu dali, eu não sei para onde é que elas foram, não. Porque a única coisa que nós licenciamos foi a parte... De cascalho, tá certo? Cascalho, nós tiramos todas elas dali e vamos tirar muito ali ainda, se Deus quiser. O que precisa para arrumar esse britador aí, né?
Não, eu estou aguardando a licitação de peças. Ah, tá. Tá certo? Porque ele ficou o preço para arrumar, para fazer uma dispensa de licitação. Eu não acho o preço muito barato, ficou um pouco mais caro. Então, só está terminando a licitação de peças e serviços. Ah, só para você ter ideia, eu tenho até mecânico dentro da minha da pasta hoje. Eu tenho. Qualquer reparo pequeno em máquina, aí o nosso mecânico vai e faz o reparo. Ele é mecânico de máquina pesada. Nenê, a Lu sempre manda para a gente, a Luciana, da assessoria, ela mandou, semana retrasada, as pontes. Você está trocando as pontes, os matabus, tudo por cimento, por concreto? Ô, Zé Carlos, 100% não dou conta, porque a gente tem mais de 1.200 matabus. 1.200? Mais de 1.200 matabus, mais de 120 pontes. Aterro deve ter mais de 200. Então, à medida que a gente vai construindo os matabus de concreto, eu vou trocando. Troquei alguns na Julieira, nas águas. Ela vai trocando aos poucos, à medida que vai fazendo. E, porque vai a ferragem ali dentro, é complicado isso aí. A madeira, só para você ter ideia, você que está ouvindo aí, produtor rural, a madeira que nós estamos usando hoje para os matabus veio lá do Rio Grande do Sul, 1.700 quilômetros daqui. Quem ganhou licitação foi lá. Mas o preço lá também, até para a prefeitura, foi bom. Metade do preço praticamente daqui. Nenê, não para. Toda hora tem serviço, todo dia tem serviço. Você passou uma pandemia. Na pandemia, você não parou, porque leite não parou, nada parou, né? Ô Zé, o agro não para. Não para. O agro não para. O produtor rural tem que vender o leite, tem que vender a soja, tem que vender a galinha, tem que vender o frango, não para. Então, na época da pandemia, falar que parou, também não parou. Ó, tá chovendo, tem problema no estado rural. Tá de sol, tem problema no estado rural. Tá certo? É poeira. Então, sempre vai ter problema no estado rural. Vocês estão sempre à disposição, quem quiser fazer alguma reclamação, que seja, né, construtivo, pode entrar em contato com vocês. Claro, claro. Hoje, no passado tinha um encarregado de estrada, hoje eu já tenho três encarregados de estrada. Eu tenho o Valtinho, o Zezinho, e Valtinho, Zezinho, o Adilson, e eu fico por trás ainda. Só para você ter ideia, nesse feriado que teve de 4 dias, os três estavam de plantão, cada dia estava um e eu por trás ali, sempre orientando e dando suporte. TV Paz está sempre à sua disposição, como sempre esteve. Vou marcar agora para ele ir no Política em Foco, né? Que você está com a presidência do... PP. Presidência. Como é que é isso, ser presidente do partido? É a primeira vez? Zé Carlos, é a primeira vez que eu estou na presidência do PP. Eu fui convidado para mim estar assumindo a presidência do PP. E a gente entrou, porque a hora que eu vi um quadro de pré-candidatos a vereador ali, eu falei, vixe Maria, eu vou entrar. E eu estou aí dando suporte aí, até falando, ó, tá bom, né? Mas graças a Deus a equipe é muito boa, tá? A equipe que está apoiando o nosso prefeito Diego é muito boa. Eu acho que não pode abandonar agora, né, Zé? Já fica o convite, só vão marcar data. Você não foge, não, foge? Foge não, foge não. Obrigado, Nenê, um abraço. Tudo de bom para vocês, um grande abraço a todos. Muito obrigado ao nosso secretário que nos recebeu lá. O Vitor Hugo está me falando que chegou fotos aí, nós falamos que podia mandar, mandaram. Isso aí é muito importante para que o próprio secretário diz que recebe qualquer tipo de crítica e seria difícil para a TV Passo não mostrar também o que os espectadores mandam. Essa foto é da onde, Vitor? Escreveram aí? Está escrito no Instagram, né? Se não me engano, é perto do Aras Eldorado, está escrito aí. Isso. E a outra é na Linha das Águas? É uma outra foto também. Então, acabou de acontecer isso lá, isso aí deve ser um mataburro, né? É a ponte? Então, infelizmente, são coisas que acontecem mesmo. Choveu 9 dias, né? Essa chuvinha que vai chovendo, ela é mansinha, a chuva mansa, é aquela chuva que mói o chão mesmo, né? Não estou aqui defendendo o neném, todos sabem a amizade que eu tenho com o neném, o relacionamento que nós temos aqui com a administração. Mas estamos sempre abertos também a você, telespectador. Tem uma senhora que disse aqui, a Vera Lúcia, Vera Lúcia Siriaco, nossa estrada do Mumbuco está precária, olha por nós, vai passar para o secretário, ele deve estar assistindo lá, viu, Vera? A Dulce Helena, boa noite, o Davi, da oi. Alô, Davi, está sumido, hein? Nosso secretário Duarte está aqui também, boa noite. Abraço a todos, falhas todas as secretarias têm, mas o sucesso do governo demonstra os acertos são muito maiores. O legado é magnânimo, certinho. Está aqui o Thales da TV Paz, grande abraço ao Thales, é Augusto Toledo, o Ricardo Silva. Olha aí por nós na rua Estrela Dalva, casa abandonada, piscina verde, cadê a fiscalização? Ô Ricardo, eu vou mostrar a sua foto aqui, eu mandei para o secretário,
e ele vai dar uma força. Está aqui o Gilberto Oliveira, o Betão e o Ricardo lá da Dega, Mercearia Nossa Senhora Aparecida. Eu vi que o Alisson lá da Unisul estava assistindo a gente. Olha, gente, o Alisson é um parceiraço da TV Passos. A TV Passos é parceiraça da Unisul, Formiga 300. Né? No final de semana foi um sucesso com as promoções, principalmente as promoções do cartão Unisul, que você não pode ficar sem. Está outro parceiro de todas as horas aqui, meu grande amigo Marcos Júnior. Paga o frango, Marcos Júnior. O Jair, a gente fala pagar o filé. O Marcos Júnior vai pagar um frango para nós. Vou trazer o Vanderlei aqui. O Robson de Jesus, parabéns, Nenê, pelo trabalho feito com muita experiência, sendo transparência também, sitiante agricultor. Sérgio Fernandes, boa noite. Zé Carlos Vitinho, valeu, Sérgio. Zé Vicente, Ricardo, Mário Chaveiro. Cheguei, boa noite. Nós de Guapé, está dizendo aqui o Rubens Avelar. É, cadê a máquina que faz o cascalho? Então, ele acabou de falar ali, foi a Dani, né? A Dani tá dizendo assim, cadê a máquina? Roubaram peça da máquina, e é cara as peças que roubaram. É, aqui não é fácil, não. É o Denim, né? Denim Alves. É o Denim? Denim da Jocapoio. Ah, é? Gente boa demais. Alô, Denim, e o Alexandre Silveira a bordo, boa noite para você, Alexandre. Um abracinho pro meu amigo Caju, curtindo a gente. É, eu não mandei pro Vitor Hugo, deixa eu mandar essa piscina, eu já mandei pro nosso secretário, que o menino aqui pediu para mostrar. Eu vou mostrar para vocês aqui, porque olha como é que fica a situação. Nossa, é tanta mensagem aqui, gente. Aqui, ó. Vou mandar aqui para o Vitor Hugo para a gente mostrar para vocês, porque a dengue está aí, a dengue não foi embora. Lá no Rio de Janeiro até deu uma melhorada lá. Quem é que está pedindo para mandar abraço aqui? É o menino aqui que mandou isso para mim. Vamos, é qual que é agora? Sim, Rural propõe comissão para melhoria dos estados rurais em paz. Tem a matéria aqui, você mandou para mim, né, Vitor Hugo? Vamos lá com a matéria que o Vitor Hugo mandou para mim aqui, ó. Vamos lá, o Sim Rural propõe comissão para melhoria nas estradas rurais de Passos. O presidente do Sindicato Rural dos Produtores Rurais de Passos, Sim Rural, Helder Maia, propôs ao prefeito Diogo Oliveira a criação de uma comissão mista, formada por engenheiros e moradores de cada região rural, para oferecer suporte na manutenção das estradas rurais da cidade. A proposta foi apresentada em uma reunião realizada na tarde desta segunda-feira, dia 1º de abril, na sede do sindicato. De acordo com o presidente e a comissão teria... De acordo com o presidente, a comissão teria o intuito de direcionar e intensificar as obras de melhorias nas estradas rurais de Passos, se tornando um importante instrumento na discussão de soluções necessárias para a solução e soluções permanentes. Além da comissão, o presidente do Sim Rural solicitou à prefeitura a disponibilização de um profissional técnico especializado em projetos de recuperação de estradas rurais, capaz de estudar uma melhor forma de drenagem e impermeabilização do solo, minimizando a possibilidade de rompimento por chuvas, deslizamentos e impactos sobre aquíferos. Gente, volta aqui, Vitor Hugo, deixa eu só falar uma coisa. Como é que chama aquele restaurante na Fonda na Serra, indo pro Tomate? Nós fomos no Canto da Serra ano passado, não foi? Nós estamos em abril, hoje é 1º de abril. Nós fomos lá em fevereiro, saindo do Glória, eles jogaram aquela borra de cimento no chão, não tem mais problema. Aquilo é borra de asfalto, não é? Seria uma solução também nos locais críticos. Isso é jogado fora aí pelas nascentes. Joga isso nos locais críticos, é uma ideia. Eu não entendo nada de estrada rural, gente. Não me pergunta nada que eu não sei responder para vocês, não. Mas eu achei super interessante, ninguém atola mais na estrada que liga o São João Batista do Glória a Guapé. Pelo menos não tem mais reclamação. Então não custa nada olhar com a nascente está aqui, ó. Tem a Bal, que tem uma fábrica de cimento aqui, como é que chama? De asfalto aqui pertinho. Vamos olhar esse resto de... Eu me lembro bem, se não me engano, foi na administração do Renatinho, que não conseguia tampar os buracos. O Renatinho falou assim, vamos colocar essa borra de asfalto até que se faça a licitação para dar uma amenizada. Hoje, graças a Deus, a cidade tem menos buraco, né? Algumas ruas ainda têm os buraquinhos.
mas é uma solução. Então, parabéns ao presidente do Sindicato Rural, parabéns ao prefeito, parabéns ao Nenê da Manuela. E, gente, problemas tem, mas nós somos para ajudar a solucionar, né? Hoje eu mandei uma mensagem para o Dentinho, porque o Dentinho, né, fez o vídeo, mandou para mim. Eu não passo, mas eu assisto e respondo tudo que ele manda para mim. Falei, Dentinho, vai lá, conversa com o nosso prefeito, você é padrinho de casamento dele, não pode ficar essas, né? As brigas bobas, todos nós perdemos. Vamos arrumar uma solução. E aí eu sou fã do nosso querido amigo Edmilson Amparado, né? Edmilson, quando ele dá uma criticada, ele já dá uma solução logo em seguida. Aí vai resolvendo. Vamos agora... Ó, Delfino, tá aqui o Jim. Essa aí é a piscina, gente. Essa é a piscina. Olha como é que tá a água da piscina. É casa nova, não é, viu? Casa nova. Não vou passar endereço para não ter problema, né? Mas o pessoal lá já tem o endereço para dar uma olhada. Não pode. Joga cloro ali. Zé Carlos, sou fã do trabalho feito por essa gestão. Mas queria e poderia pedir para o Nenê uma atenção aqui na ponte do Córrego Bom Sucesso, próximo ao bairro Califórnia, Coimbras, Nova Califórnia, economia Luciana. Muito obrigado. Aí o Jim Delfino. Está aqui o Helder. Valeu, meu presidente. Abraço todo especial para o Helder também. Vamos seguir, então. E agora, Vitor? Vamos dar um recado da Belinha aí. Esse convite da Belinha ficou tão bonito. E eu quero ir lá porque eu adoro doce. E a Belinha está pedindo aí doação de leite. Ó, gente, ó, esse é o pedido da minha amiga Isabel Ribeiro Belinha. Convidando toda a comunidade, sua família, para a grandiosa festa do doce em louvor a Santos Reis. Alô, Fernando Márcio, presidente do CPN, doce de graça. É, vai ser dia 20 de 4 de 2024, a partir de 10 horas, no Centro Comunitário da Mumbuca, ao lado da escola Dr. Manuel Pátio. Pedimos a doação de um brinde, antecipadamente a festeira Isabel Ribeira Belinha, quem agradece aí. E ela falou para mim que vai precisar de muito leite, né? Se o pessoal puder doar leite aí para ela, faz o favor. Seguimos agora para falar da entrega do drone amanhã. Amanhã vai ter entrega do drone. Amanhã tem entrega do drone ao segundo pelotão da 18ª Companhia da Polícia Militar do Meio Ambiente. Estamos sendo convidados pela assessoria de imprensa, pelo nosso prefeito. Antes, um pouquinho, nós vamos ter, se não me engano, a assinatura lá da PAP, né, do dinheiro para a PAP, e que a TV Passo vai acompanhar, né? Entrega do drone. Segundo pelotão da 18ª Companhia de Polícia Militar do Meio Ambiente. A Prefeitura de Passo, por meio da Secretaria de Meio Ambiente, Agropecuária e Abastecimento, convida para a entrega do drone ao segundo pelotão da 18ª Polícia Militar do Meio Ambiente. Terça-feira, amanhã, 2 de abril de 2024, lá naquela garagem da Prefeitura Municipal de Passo. Nossa primeira subida para a Prefeitura lá. Então, é isso aí. Vamos aos poucos tentando corrigir todos os problemas da nossa cidade. Está aqui o Pedrão do Pet Shop Nossa Senhora da Penha, que agora quinta-feira vai ser homenageado pela Câmara Municipal de Passo. O Roger Davi também está aqui ligadão na TV Passos. Reunião de vereadores aprovam 18 requerimentos e 2 projetos de lei. Ah, tá certo. Daqui a pouquinho, então, vou falar da Câmara. Mas, na última sexta-feira, a TV Passos acompanhou a Paixão ao Vivo, direto do adro da Matriz Senhor Bom Jesus dos Passos. Nós tivemos a apresentação com um público que superlotou ali onde que estava preparado para a apresentação. Nós tivemos 2 tendas embaixo da cadeira, mas tinha muita cadeira. E como não estava chovendo, o pessoal foi colocando as cadeiras laterais. Mesmo com chuva, ninguém arredou pé e viu a belíssima apresentação na direção do Chiquinho Negrão, com o Matheus Piotto ajudando, com o Felipe Terra na organização, uma organização fora do comum. Ele marcou 9:30 rigorosamente
9h30 ele mandou começar. Só não começou, 9h30 em ponto, porque o canhão não funcionou na hora lá da iluminação para o Denilson falar algumas palavras antes da apresentação. Então, muito legal, mas muito legal mesmo. Parabéns a todos que participaram direto ou indiretamente deste lindo espetáculo. Então vamos colocar um pedacinho, Vitor, a parte final? Um pedacinho, então, para vocês verem a beleza do que foi o espetáculo da Paixão de Cristo. Tenho sede. Mãe, eis aí o seu filho. Filho, eis aí a sua mãe. Perdoa, pai, porque eles não sabem o que fazem. Pai, por que me abandonou? Se você é o Messias, salve a você mesmo e a nós também. Nem você teme a Deus, sofrendo a mesma condenação. Para nós é justo porque estamos recebendo o que merecemos. Mas ele não fez mal algum. Jesus, lembre-se de mim quando estiver em seu reino. Dimas, em verdade eu digo que hoje mesmo estará comigo no paraíso. Tudo está consumado. Pai, em suas mãos eu entrego o meu espírito. De volta aqui com nós. Parabéns, gente. Lindo, maravilhoso. Ano que vem vai ter mais. E se Deus quiser, não pode nunca parar de ter a paixão, né? Isso é bom demais. Amanhã eu quero ver se o Esmeraldo for em algum desses eventos que nós teremos amanhã na parte da manhã. Se ele não for, não vou lá no SAI entrevistar ele, porque eu queria mostrar para vocês que agora você é para pagar a conta do SAI. É a conta, quando imprimir a conta ali que o leiturista passando, você pode pagar no Pix, é, tá moderno, sai. Mas nós vamos falar disso amanhã, e também eu vou deixar para amanhã sobre a Câmara Municipal de Passos, que eu queria fazer um agradecimento ao vereador Maurício, né, que protocolou hoje um pedido ao SAI de colocar a rede de esgoto aqui, né, nesse, como se diz, esse pedacinho de rua maravilhoso, asfaltado, sem iluminação, entre a Câmara Municipal e a José Mercurato, né? Não tem água, não tem luz, não tem esgoto. Mas a TV Paz está aqui. Maurício, obrigado, mas amanhã a gente fala mais sobre os projetos e outros assuntos. Vamos falar de esportes agora. We'll be right back.
De volta aqui com o plantão de notícias da TV Passos para falar de esportes, né? Final de semana nós não tivemos aí jogos quase nenhum, principalmente o campeonato da prefeitura, que volta agora quarta-feira com dois jogos pelo campeonato municipal, que é a segunda divisão, e sexta-feira a abertura do campeonato, que é a Copa Paciência da primeira divisão, com o primeiro jogo acontecendo entre América e Passos Pel, e o segundo jogo, Loca Passos São Marcos versus a equipe do Veracruz. No domingo começa também, gente, começa o campeonato municipal principal da Prefeitura de Passos. Nós teremos dois jogos no estádio Stargni Soares, com o Palmeirinha enfrentando, você lembra, Vitor? Não lembro. Inter Passos. E depois, jogão, hein? E depois o jogo que a TV Passos vai mostrar para todo mundo, para o mundo inteiro, como está lá o Dani Luiz no Reino Unido. É o do Madeirense, o Dani não perde um plantão da TV Passos, né? Lá já são mais 4 horas, já quase meia-noite. Já deve ter terminado o serviço dele, lá é meia-noite e meia já. Mas dorme tarde o Dani, mas acorda tarde também, né? Ô Dani, um abração para você, para o Dum Madeirense. E o segundo jogo é o Oriente, enfrentando a equipe do Campo Grande. Vou estar lá com o Abdala, vou estar lá com o Bruninho, Carrô, com o Juliano Bellomini, com a Dani, toda a nossa, o Vitor Hugo, toda a nossa equipe, com show de cobertura no estádio Stargni Soares. Volta também o campeonato, está acontecendo agora, o torneio Interfirmas, lá na cidade de Alpinópolis, né? Amanhã tem jogo, e o meu amigo, o Miquel já me disse, está chegando a reta final, o campeonato lá na cidade de São José da Barra, então o esporte não para, o time que vai disputar a Taça PTV treinou lá em Capitólio quinta-feira e ganhou de 8 a 0 da equipe de Capitólio. Próximo amistoso deve ser contra Jacuí, que está numa situação difícil na Taça PTV. Perdeu em casa para São Tomás de Aquino, né? E agora vai enfrentar Alfenas, precisando vencer para esperar o jogo entre Alfenas e São Tomás. Difícil a situação do time do meu grande amigo Senival. Terminou o plantão. Segunda-feira é mais tarde, mas com muita informação para todos vocês. Meu carinho, minha atenção, meu respeito e minha admiração por você, telespectador. Muito obrigado, boa noite. Nós, mulheres do PRD, mulheres conservadoras, defendemos a vida desde a concepção. E é óbvio que com isso também defendemos uma melhor pauta para a nossa saúde pública. Cuidar de quem cuida. Instalação do Centro de Referência em Autismo e Outras Deficiências. A política pública para pessoa com deficiência está parada no tempo. Nós do PRD lutaremos para que a inclusão vire rotina. Mulher, filie-se ao PRD. Ele me humilhou, tomou o meu dinheiro, me ameaçou, me perseguiu, me espancou, me violentou, ele atirou. Em Minas, a cada 2 dias, uma mulher é assassinada. E muitos casos de violência não são registrados. Existe saída. Ligue 190. Procure a delegacia mais próxima. Chega! As deputadas e os deputados estaduais estão na luta pela vida das mulheres. Acesse o QR Code e saiba como se proteger. Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Poder e voz do cidadão. Se tem prefeitura, tem trabalho acontecendo. E a cidade percebe a mudança. Passos deixou de ser a cidade que era acostumada com tapa-buraco. Agora é recapeamento. Asfalto novinho em diversas ruas da cidade. São centenas de quilômetros de ruas asfaltadas. Sem falar nas ruas que antes eram de terra e agora tem asfalto. Chega de poeira e barro. Estamos transformando a cidade e a vida de quem mora aqui. Além do asfalto, estamos fazendo drenagem, meios fios e tudo de bom que a população merece. A solução definitiva para problemas antigos da nossa cidade. A Prefeitura de Passos não para nunca. Arroz Verdão.
Arroz Verdão. Na hora de comprar arroz, prefira sempre os da Cerealista Paciência. Arroz Verdão. Os produtos são beneficiados e empacotados eletronicamente, sem contato manual. Grãos nobres selecionados vindo diretamente do Rio Grande do Sul. Acerte na mão, levando Arroz Verdão. Há 32 anos à sua disposição. Cerealista Paciência. Avenida Chafariz, 2795. 3522-3101. Arroz Verdão. O verdadeiro sabor e qualidade em sua mesa. Arroz Verdão é gostoso demais. Não é querendo botar pressão, não. Mas a Prefeitura de Passos é uma máquina de trabalho. É obra para todo lado. Em todo canto é trabalho. É o povo com brilho no rosto, vendo que seus impostos estão sendo investidos com coisa séria. É reforma de diversos PSFs, assim como está sendo feito no PSF Casarão. E a construção de novas unidades de saúde. Nem preciso falar da UBS Vila Betinho, né? O que era antes um esqueleto, já se transformou em um SF enorme, prontinho para ser inaugurado. Já a UPA, que nunca recebeu uma reforma, agora está passando por uma reforma daquelas, ampliando e modernizando o local, para dar mais conforto a quem mais precisa. Aqui na Prefeitura de Passos é trabalho. Você pode confiar. A chegada de um ano novo é sempre uma época de reflexão. Tem gente que faz listas, faz planos ou que só deixa acontecer. Mas existe algo em comum. Saúde é o ponto de partida de tudo. E para isso, a Unimed está com você, ajudando a cuidar do que realmente importa para realizar todos os seus desejos. Em 2024, para tudo que você vai realizar, saúde. Unimed. O PRD defende animais ou pessoas? Defender os animais não é impeditivo para defender as pessoas. Mas as pessoas precisam tanto. Se esperarmos todos os problemas das pessoas serem solucionados, jamais faremos pelos animais. Um partido defender animais? Quer saber? Os animais são melhores que muitas pessoas. Venha para o PRD, o partido que defende todas as formas de vida. Sul, você encontra a linha completa dos produtos Classe A. Garantia de qualidade pelo menor preço. São mais de 140 produtos que já fazem parte da nossa casa. E quando é Classe A, você já sabe, pode comprar sem medo. Então agora, quando você estiver nos supermercados da rede Unisul, pode levar para casa a linha de produtos Classe A. Nessa marca você pode confiar. Unisul, compromisso com a sua satisfação. A Ótica Prizan tem sempre os melhores preços, condições de pagamento e atendimento especializado de nossas consultoras. Lentes a partir de R$60. Preços especiais também nas lentes com filtro da luz azul, multifocais, armações e óculos de sol. Com as mais novas e maiores tecnologias em lentes oftálmicas. Vem para a Ótica Prizan, rua Presidente Antônio Carlos, número 20, no centro de Passos. Ou solicite um atendimento em domicílio. Anote aí, 3413-2093 ou 98893-3337. Vem! Adega e Mercearia Nossa Senhora Aparecida, na rua Coronel João de Barros, 1207. Adega e Mercearia Nossa Senhora Aparecida tem a cerveja mais gelada da cidade. E lá você encontra as melhores promoções para o seu final de semana. São mais de 180 rótulos de bebidas diferentes para você. Aproveite! Adega e Mercearia Nossa Senhora Aparecida, na Coronel João de Barros, 1207. Beba com moderação.
O posto RVM de Passos cada vez mais se destaca pela qualidade de seus serviços. No posto RVM, você abastece com combustível de qualidade, que dá maior rendimento e ainda ganha prêmios no RVM Mais Fidelidade. No posto RVM, tem mais bombas de abastecimento, mais funcionários no atendimento e maior comodidade a você, cliente. Venha você também para o RVM de Passos, Avenida Comendador Francisco Avelino Maia, ao lado do prédio principal da UENG. Telefone 3522-8486. Postos RVM, aqui é o seu lugar. Contábil, atendimento personalizado, soluções práticas e objetivas, tecnologia à disposição dos clientes, respeito com as organizações empresariais, capacidade de gestão aliada a estratégias de competitividade. Pontual Contábil, Avenida dos Expedicionários 1362, Vila Rica, Passos, Minas Gerais, telefone 35-3521-9908. Salve galera, aqui é o Nilcinho da Honda Motopassos, consultor de vendas. Você já pensou em adquirir a sua motocicleta Honda 0 km pagando parcelas a partir de R$ 165? Pois é, isso mesmo. Só nos procurar, Consórcio Nacional Honda, é fácil e funciona. Chama a gente, 3521-8500, ou nos visite, Avenida Arlindo Figueiredo, 2029. Consórcio Nacional Honda, a sua liberdade já está garantida. Olá galera, estamos falando aqui do Pet Shop Nossa Senhora da Penha. A melhor opção para o seu pet aqui em Passos, também é a maior rede de lojas Pet Shop 100% passense. Venha e vou mostrar algumas ofertas de nossa loja. Temos várias ofertas de rações nacionais importadas para melhor entender seu pet. Seja a linha da Golden, Premier, Hills, Meu Cão Prime, dentre outras linhas aqui para melhor estar atendendo seu pet. Seja cachorro, seja gato, seja ave, seja peixe, seja réptil, temos linhas completas de rações, medicamentos e acessórios pet. Também, fora o produto linha pet, a gente também tem ampla linha de jardinagem, seja semente, ferramentas, tela, dentre outros. A gente atende em três endereços em Passos: Avenida Arlindo Figueiredo, 476, bairro São Francisco, Rua Goiás, 885, bairro Santa Luzia, e Rua dos Brandões, 395 Centro. Se preferir, pode chamar no WhatsApp, no 99844-4812. Entregamos acima de 30 compras em toda a cidade de Passos, sem nenhuma taxa adicional. Seja dinheiro, cartão, Pix, também trabalhamos na plataforma iFood. Venha, confira. Pet Shop, Nossa Senhora da Penha. Emílio Materiais Elétricos, as melhores marcas do mercado, com preços imbatíveis. Padrão CEMIG, interruptores, lâmpadas e muito mais. Emílio Materiais Elétricos, Avenida Dr. Breno Soares Maia, 456, 3522-0905 ou WhatsApp 99135-5464. Se você procura bom, se tem tendência, tem na Pisante Calçados. Calçados femininos, masculinos e infantil. As melhores marcas de chuteiras, tênis e futsal. Óculos para natação, camisa de proteção UV, sungas, bolsas, carteiras, malas para viagem. O melhor preço e crediário da cidade, com parcelas que cabem no seu bolso. A Pisante Calçados parcela em até 6 vezes sem juros, ou se preferir, nas compras acima de R$ 300, em até 10 vezes nos cartões. Pisante Calçados, Avenida dos Expedicionários, número 59, Passos.
Sabe aquele momento com a família, sentado à mesa, ou até mesmo no rabo do fogão a lenha? Momentos que nos fazem bem, que nos fazem felizes. Pra acompanhar uma prosa boa, tem que ter Café Silva. Café puro, direto da roça, produzido com tecnologia, sem contato manual, para garantir uma qualidade diferenciada. Deixe a gente fazer parte desses momentos da sua vida. Telefone 35 999724741, atendendo toda a região. Café Silva, cada vez melhor. Chegou a hora de você realizar o sonho de ter a sua casa própria. Com a Pontual Negócios, você pode. Correspondente credenciada da Caixa, a Pontual Negócios atua em todas as linhas de financiamento habitacional, além de realizar abertura de conta, empréstimos consignados e consórcios imobiliários e de veículos. Venha fazer uma simulação e tirar todas as suas dúvidas. Pontual Negócios, realizar sonhos é a nossa missão. Fale conosco pelo 3522-7771 ou pelo WhatsApp 99931-0008. Pontual Negócios. Prefeitura tem trabalho acontecendo e a cidade percebe a mudança. Passos deixou de ser a cidade que era acostumada com tapa-buraco. Agora é recapeamento. Asfalto novinho em diversas ruas da cidade. São centenas de quilômetros de ruas asfaltadas, sem falar nas ruas que antes eram de terra e agora tem asfalto. Chega de poeira e barro. Estamos transformando a cidade e a vida de quem mora aqui. Além do asfalto, estamos fazendo drenagem, meios-fios e tudo de bom que a população merece. A solução definitiva para problemas antigos da nossa cidade. A Prefeitura de Passos não para nunca.